Nós estamos nos aproximando do Jardim da Ressurreição, aqui em Jerusalém. Este lugar sagrado que o Senhor Jesus Cristo ressuscitou ao terceiro dia. E aqui nós vamos consagrar o poderoso óleo da ressurreição que nós vamos entregar nesta sexta-feira forte para você aí no Brasil. Este é o lugar. Foi aqui que o Senhor Jesus Cristo ressuscitou entre os mortos. Eu estou aqui representando milhares de pessoas da grande Sexta-feira Forte para esta sobrenatural experiência aqui no Jardim da Ressurreição. Há mais de 2000 anos atrás, exatamente aqui neste lugar, que o Senhor Jesus Cristo ressuscitou dentre os mortos. É neste lugar que habita o Espírito da Ressurreição. E é deste lugar que nós vamos levar para você o óleo da ressurreição. Será uma experiência sobrenatural com o poder de Deus. Dentro do túmulo onde Jesus ressuscitou dentre os mortos. E é neste lugar que nós estamos consagrando o óleo da ressurreição. Na Sexta-feira Forte, você vai tomar 7 gotas deste óleo e você vai ressuscitar a vida, a saúde. Vai ser ressuscitado dentro de você no poder do mundo. Tudo aquilo que estiver morto na sua vida, quando você tomar 7 gotas deste óleo, Deus ele vai ressuscitar. O mesmo Espírito que ressuscitou o Senhor Jesus entre os mortos, esse Espírito de ressurreição vai entrar na sua vida. Olha, neste óleo tem o Espírito da ressurreição. O Espírito que ressuscitou Jesus entre os mortos vai ressuscitar aquilo que está morto na sua vida. Se tem alguma área da sua vida que está morta, vai ressuscitar. Se tem alguma coisa dentro de você, no seu corpo, que está morto, vai ressuscitar. No poder do nome de Jesus. 7 gotinhas você vai tomar. Você vai tomar 7 gotas desse óleo na Sexta-feira Forte. E você vai ver o que vai acontecer na sua vida. Homem nenhum vai ter poder de explicar em nome de Jesus. Você vai tomar esse óleo da ressurreição. E o Espírito da ressurreição vai ressuscitar aquilo que está morto dentro de você no nome de Jesus. Eu estou consagrando o óleo da ressurreição aqui, meu Deus, no túmulo da ressurreição, onde o Senhor Jesus ressuscitou. E quando esta pessoa tomar deste óleo, meu Senhor, aquilo que está morto vai viver, vai ressuscitar. Aqui tem o Espírito da ressurreição. Meu Deus, eu já posso imaginar, meu Pai, esta pessoa, ela tomando deste óleo e a saúde ressuscitando, o casamento, a família. Meu Deus, aquilo que está morto vai ressuscitar, meu Deus, em o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. E graças a Deus. Estamos aqui com esse pastor que ele cuida do túmulo da ressurreição e ele nos permitiu estarmos aqui consagrando esse óleo que será levado para o Brasil, onde milhares de pessoas serão abençoadas, serão curadas através do óleo da ressurreição em nome de Jesus. Graças a Deus. Esse é o óleo da ressurreição. Aquele que tomar desse óleo 7 gotas, aquilo que está morto vai ressuscitar em nome de Jesus.